vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Top Delícias. A receita de hoje é um delicioso bolo de chocolate, bem macio, molhadinho, que fica mesmo muito bom, gente. Uma delícia. Olha só, vale a pena você conferir esse vídeo, tá? Vem comigo para o preparo dessa delícia. Aqui eu vou adicionar aqui 4 ovos, uma xícara de óleo, uma xícara e meia de açúcar. Eu estou usando 4 ovos, mas se os ovos que você tiver em sua casa for maiores, você pode usar apenas 3, tá bom? Bom, pessoal, depois de bater bem aqui os primeiros ingredientes, aqui eu vou colocar 3 xícaras e meia de farinha de trigo. Vou adicionar uma xícara de chocolate, 50%. Uma colher de sopa de fermento químico, fermento para bolo. E uma colherzinha de chá de bicarbonato de sódio. E agora, gente, eu vou misturar aqui esses ingredientes secos. Vou adicionar o líquido batido aqui dentro agora, gente. Olha só isso. Vou misturar novamente. Eu vou colocar aqui agora na minha forma, que já está untada com manteiga, polvilhada farinha de trigo. Vou colocar aqui dentro. É só levar ao forno pré-aquecido a 180 graus, por no mínimo 35 minutinhos, tá? E depois desse tempo eu volto e mostro pra vocês como ficou, tá bom? Não saia daí! Bom, pessoal, nós vamos preparar então a cobertura do nosso bolo. Aqui, gente, eu vou colocar no liquidificador uma caixinha de leite condensado. Eu estou usando o leite condensado sem lactose, mas você pode usar o leite condensado da sua preferência, tá? Uma caixinha de creme de leite. Vou adicionar ainda 3 colheres de sopa de chocolate, 50%. Pessoal, agora é só bater aqui no liquidificador. Bom, pessoal, agora eu vou colocar minha calda em cima do bolo. Já deu para você perceber que aqui agora estou com uma forma redonda. O que acontece, gente? A outra forma ficou muito grande para a quantidade da massa. Eu vou ficar bem pequenininho, bem baixinho. Então, eu coloquei aqui em outra forma redonda. Vou deixar na descrição do vídeo para você o tamanho dessa forma aqui, tá bom? Agora, com a cobertura batida, ela fica líquida assim. Se você quiser a cobertura menos, mais grossinha, é só você não colocar o creme de leite, tá? Bater só o leite condensado com o chocolate, vai ficar bem grossinho mesmo. Antes eu vou furar aqui, né? Dar uma furadinha aqui, pra depois colocar a calda. Vou cortar o bolo. Aqui para penetrar bem a cobertura aqui dentro. O bolo tá bem quente ainda, tá, gente? Bem quente. Isso. Agora eu vou colocar a caldinha aqui por cima. Pessoal, que delícia!
Pensa num bolo macio. Olha só, que lindo. Muito bom. Delicioso, gente. Top delícia mesmo. Vale muito a pena você fazer, você conferir em sua casa. Faça aí para sua família. Eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. Porque fica uma delícia, gente. Fica macio, molhadinho. Fica top delícia mesmo. Olha só, se você gostou do vídeo, deixa o seu like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, tá bom, queridos? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.